que levou a que nós tivéssemos este resultado foi um empenho muito grande da nossa parte, minha e do Zé, também da equipa que toma conta do carro, claro, o próprio carro, não é? Porque isto é um conjunto de fatores e temos todos que fazer cada um o seu papel. Claro que os nossos patrocinadores, todos eles que estão no carro, estão no nosso equipamento, estão em todo o lado e toda a gente sabe muito bem quem são os nossos patrocinadores. Sem eles, claro, isto não era possível, a gente montar o nosso projeto sem haver os nossos patrocinadores. Desde logo agradecer a eles, porque pronto, graças a eles também fomos campeões nacionais, fomos, quer dizer, eles também são. E pronto, e já estamos a trabalhar no projeto do ano seguinte.